O relógio. Ao redor da vida do homem há certas caixas de vidro, dentro das quais, como em jaula, se ouve palpitar um bicho. Se são jaulas não é certo, mas perto estão das gaiolas, ao menos pelo tamanho e quebradiço da forma. Umas vezes tais gaiolas vão penduradas nos muros, outras vezes mais privadas vão num bolso, num dos pulsos. Mas onde esteja a gaiola será de pássaro ou pássara. É alada a palpitação, a saltação que ela guarda. E de pássaro cantor, não pássaro de plumagem, pois delas se emite um canto de uma tal continuidade, que continua cantando, se deixa de ouvi-lo a gente, como a gente às vezes canta para sentir-se existente. O que elas cantam, se pássaros, é diferente de todos. Cantam numa linha baixa, com voz de pássaro rouco. Desconhecem as variantes e o estilo numeroso dos pássaros que sabemos estejam presos ou soltos. Tem sempre o mesmo compasso, horizontal e monótono, e nunca, em nenhum momento, variam de repertório. Dir-se-ia que não importa a nenhum ser escutado, assim que não são artistas, nem artesãos, mas operários, para quem tudo o que cantam é simplesmente trabalho. Trabalho rotina, em série, impessoal, não assinado, de operário que executa seu martelo regular, proibido ou sem querer, do mínimo variar. A mão daquele martelo nunca muda de compasso, mas tão igual sem fadiga, mal deve ser de operário. Ela é por demais precisa para não ser mão de máquina, e máquina independente, de operação operária. De máquina, mas movida por uma força qualquer, que a move passando nela, regular, sem decrescer. Quem sabe se algum monjolo ou antiga roda de água, que vai rodando passiva graças a um fluido que a passa. Que fluido é, ninguém vê. Da água não mostra os senões. Além de igual, é contínuo, sem marés, sem estações. E por que tão pouco cabe, por isso, pensar que é o vento? Há de ser um outro fluido que a move, quem sabe o tempo. Quando por algum motivo a roda de água se rompe, outra máquina se escuta, agora, de dentro do homem. Outra máquina de dentro, imediata, a reveza, soando nas veias, no fundo de poça no corpo, imersa. Então se sente que o som da máquina, ora interior, nada possui de passivo, de roda de água, é motor. Se descobre nele o afogo de quem ao fazer se esforça, e que ele dentro afinal revela a vontade própria, incapaz agora dentro de ainda disfarçar que nasce, daquela bomba motor, coração, noutra linguagem, que sem nenhum coração vive a esgotar, gota a gota, o que o homem de reserva possa ter na íntima poça. Generaciones e semblanças. A gente para quem tanto faz dentro e fora, e por isso procura viver fora de portas. E encontra existe gente mais rara em boa hora, que se mostra por dentro e se esconde por fora. Dela é o poeta hortelão, que se tranca na horta para cuidar melhor sua literária flora, e flora geralmente que se costuma agora, e que reclama estufas íntimas de alma mórbida. Porém, nesse hortelão há uma coisa curiosa. Quando maior cuidado tem de fechar as portas, tem ele de entreabrir vidraças para fora. É a fim de que os legumes de sua profunda roça, os tomates sensíveis às alfaces barrocas, couves meditabuntas, sentimentais cenouras, legumes madurados ao sol de sua sombra, seus íntimos legumes possuam boa montra. A gente que se aquece por dentro, e há em troca pessoas que preferem aquecer-se por fora. Porém, nos parlamentos se assiste a certa forma difícil de distinguir por onde é que labora. Há desses que usam sempre expressão estentórica, como se não houvesse outros tons na retórica. A olho nu dir-se-ia que é por dentro, não fora, que os aquece uma oculta caldeira fisiológica. No entanto, se atenta no que dizem, se nota que seus discursos sempre versam temas que os tocam. E que os tocam de dentro, ao saber suas cólicas, sua grandeza por tê-las e a grandeza de todas. E que ao discursar parece que escutam mais do que oram.
tem o ar de quem escuta por debaixo da própria, a voz de um outro amável, que a aconchega, conforta, que por fora os aquece com capa ou estola. A gente que se gasta de dentro para fora, e a gente que prefere gastar-se no que choca. Nesta pertence aquela sempre vertiginosa que parece habitar num corpo sobre rodas. Gente que não consegue parar nenhuma hora e que assim se aproveita de toda sua corda, para andar se atirando contra as coisas em volta, talvez com a esperança que seja uma pistola. Talvez é por prezar um mundo em que se mova a espessura tranquila de uma coisa que pousa, a mansidão da coisa que aceita virar outra, que essa gente se atira aos trancos entre as coisas. Não, é porque ouviriam se parassem uma hora a voz da alma vazia, dobrando dentro, morta. A voz que dobra em muitos, mas que neles redobra, porque dentro de crânios vaziíssimos de abóbada. A gente que se infiltra dentro de outra, e aí mora, vivendo do que filtra sem voltar para fora. E passa uma outra gente que se infiltra e retorna, vivendo como o de dentro, que subtraiu na volta. É coisa complicada dizer, pelas manobras. O parasita simples e o de alma insidiosa. É igual o movimento de raiz cavilosa, aliás, menos de raiz que de gusano ou cobra. E igual a habilidade de miscuir-se untuosa e de coar pelos poros sua natureza osmótica. Mas se o primeiro tipo se satisfaz com a sombra e no corpo que o abriga vegeta mudo em coma, o outro mais cedo ou tarde retorna e desabrocha, na flor da delação, a única em que flora. Flor toda a imagem dele, furta a cor, furta a forma, flor de planta que não pode florir, e aborta. O motorneiro de Caxangá. Ida. Na estrada de Caxangá todo dia passa o sol, fugindo de seu nascente porque o chamam arrebol. A estrada de Caxangá é sua pista de aviador. É a pista que o sol percorre antes de levantar voo. A pista de Caxangá o próprio sol traçou, na substância verde e branda dos engenhos de redor. Volta. Mas a estrada não pertence só ao sol aviador. É também porto de mar do sertão do interior. Possui hotéis para burros, hospitais para motor, cemitérios para bondes, fábricas para o suor. Mas tudo o que deve haver num bom porto de vapor, armazéns, contrabandistas, fortalezas, guarda-mor. Ida. Na estrada de Caxangá tudo passa ou já passou, o presente e o passado anterior. Os engenhos de outros tempos de que só o nome ficou. Os sítios de casas mansas que agonizam sem rancor. Os quintais de sombra doce com frutas do mesmo teor, onde hoje carrocerias aguardam seus urubus. Volta. Mas na estrada de Caxangá nada de vez já passou. O verde das canas sobra nos campos de futebol. E ainda nas oficinas, poças do antigo frescor dos quintais sobram nas úmidas manchas de óleo de motor. Que a estrada é também a cauda por onde, ainda em vigor, o Recife arrasta as coisas que do centro eliminou. Ida. Na estrada de Caxangá, depois que a inaugura o sol, pares os mais estranhos todo dia passam por. Pares como o da raposa, casada com rouxinol, ou dos bondes circulando por entre carros de boi. Caminhões entre galinhas calam ferralha e furor. E sempre se vê um vaqueiro olhando um jogo de golfe. Volta. Mas na estrada de Caxangá nem tudo tem tal teor. Por ela passa também um agente mais sem cor. Retirantes, sempre a pé, tirados de todo suor. Imigrantes de automóvel, suando, porém de calor. Namorados que passeiam amadurecendo o amor. Gente que não a passeia, passa-a, simples corredor. Ida. A estrada de Caxangá é também trilhos do sol, que nem sempre tem o sol, urgências de aviador. De cada lado dos quais um trem de taipa parou, um trem de casas que lembram vagões, sem tirar nem pôr. Um trem de casas-vagões, cada um com sua cor,
e levando nas janelas latas por jarros de flor. Volta. Mas o trem de casas-vagões passa ou é passado por? Como poder distinguir do passado o passador? Se na estrada tudo passa e nada de vez passou, como saber se é a gente ou as casas-trem o andador? Ou quem sabe, a própria estrada rolando como um propulsor, pois dela sobe incessante e subterrâneo rumor. Sevilha. A cidade mais bem cortada que vi, Sevilha, cidade que veste o homem sob medida. Justa ao tamanho do corpo, ela se adapta, branda e sem quinas, roupa bem recortada, cortada só para um homem, não todo humano, só para o homem pequeno, que é o sevilhano. Que ao sevilhano Sevilha tão bem se abraça, que é como se fosse roupa cortada em malha. Ao corpo do sevilhano toda se ajusta, e ao raio de ação do corpo ou sua aventura. Nem com os gestos do corpo nunca interfere qual roupa ou cidade, que é cortada em série. Sempre à medida do corpo pequeno ou pouco, ao tecto baixo do míope, aos pés do coxo. Nunca tem panos sobrando, nem bairros longe, sempre ao alcance do pé, que não tem bonde. Com intimidade ele usa ruas e praças, com intimidade de quarto mais que de casa. Porra, vou voltar. De novo. O sevilhano usa Sevilha com intimidade, como se só fosse a casa que ele habitasse. Com intimidade ele usa ruas e praças, com intimidade de quarto mais que de casa, com intimidade de roupa mais que de quarto, com intimidade de camisa mais que casaco, e mais que intimidade até com amor, como um corpo que se usa pelo interior. O modelo não é indicado a nenhum nórdico. Lhe ficará muito curto e a ele incômodo. Ele ficará tão ridículo como um automóvel dos que ali elefânticos, tesos, se movem, nas ruas que o sevilhano fez para si mesmo, pequenas e íntimas para seu aconchego. Sevilhano em quem se encontra ainda o gosto de ter vida à própria medida do próprio corpo.